Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, galera, dessa vez aqui, eu vim trazer pra vocês um vídeo ensinando vocês a como deixar o brilho do seu Minecraft muito mais bonito e também mais vivo, né? Vamos dizer assim, tá? Então, é uma textura aí de saturação que eu vim trazer pra vocês. Vocês estavam pedindo bastante esse vídeo, né? Muita gente fica me perguntando aí qual textura que eu uso aqui nos meus vídeos, né? Pra deixar aí o meu mundo, o meu Minecraft, né? Com a cor muito mais bonita, né? Então, eu resolvi trazer pra vocês esse vídeo aqui, tá? Eu não uso essa textura, porém, ela deixa uma Minecraft igualzinha aí o que eu uso, né? Pra quem não sabe, eu aumento aí a saturação do celular e também da edição. Então, por isso que o meu Minecraft, ele fica um pouquinho mais com a cor mais bonita, né? Um pouco mais vivo, porque eu aumento a saturação, tá? E essa textura aqui é uma textura de saturação. Então, por isso que vai ficar muito mais bonito aí e mais legal o seu mundo. Então, o seu Minecraft vai ficar igualzinho o meu, beleza? Então, galera, eu vou entrar aqui no mundo aqui normal, que é onde eu não tenho saturação na edição e também no celular, eu já tirei tudo aqui. E vocês vão ver como é que fica aqui o Minecraft sem nada, tá? Normal. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que fica aí com a textura, tá? E olha isso, mano. Fica aqui uma cor muito mais normal, né? Tradicional, né? O Minecraft tradicional. E olha como é que fica aqui a cor do Minecraft. Fica super normal, né? E galera, olha como é que fica aqui essa árvore aqui no Minecraft normal. Olha isso. Sem cor nenhum, né? Sem brilho aqui nenhum. E, mano, você vai ver a diferença que vai ser quando eu colocar essa textura de saturação, tá? Então agora bora sair aqui então, deixa eu voltar aqui pro início. Como eu falei aqui, não tem nada demais, ó, é tudo normal a cor, olha isso, mano, a diferença também, ó. Os blocos também aqui, ó, sem cor nenhum, tá? E agora eu vou estar colocando aqui então a textura e vocês vão ver aqui a diferença, tá? E vai ser nesse mundo aqui mesmo, ó, deixa eu já entrar aqui nele, vocês vão ver a diferença que vai ser aqui no Minecraft. E já muda aqui no início, galera, olha isso, aparece ali saturação pack e já muda aqui no início, fica muito mais, com a cor muito mais bonita. E olha isso, mano, olha essa árvore aqui, galera. Já fica aqui com muito mais cor, né? O chão aqui também, ó, a grama. Os blocos aqui também, ó, fica com muito mais cor. E olha como é que fica aqui a cor do Minecraft, galera. Fica muito mais bonito, ó. Muito mais legal, né, pra você tá jogando aí. E vai tá mudando praticamente tudo. Até os animais muda aqui um pouquinho. É a saturação, né, o brilho deles. E muda praticamente tudo aqui do jogo, tá? Olha isso, mano. Olha esse início aqui. Muito mais bonito aqui os blocos, né? Vai estar mudando aqui também os alimentos, comida, mob, tudo vai estar mudando aí praticamente. Então fica muito mais legal, cara. Olha essa redstone aqui, mano. Olha esse brilho aqui dela, muito legal, tá? Então muda praticamente tudo aí, tá? De noite eu não sei como é que fica. Eu vou estar pegando aqui então uma tocha, né? Bora colocar aqui então de noite agora, né? Beleza, ó. Bora ver se muda alguma coisa. Mano, muda um pouquinho, ó. Parece que muda aqui um pouquinho o céu também, ó, fica muito mais bonito, né? Isso aqui não é uma textura shaders, o ideal é você colocar aí uma textura shaders com essa textura aqui, vai ficar muito mais legal aí o seu mundo, tá? Eu aconselho muito vocês estarem fazendo isso aí. E essa textura aqui, ela é muito levinha, tá? Você pode estar baixando de boa e estar instalando no seu mundo, que ela é muito levinha, não vai estar travando nem nada o seu mundo, ó. É tranquilão, tá? Não é textura shaders, como eu falei, e por isso fica tranquilão aqui, tá? E como eu falei, galera, vai estar mudando aqui muito, tá? Eu aconselho vocês estarem baixando aí e tá instalando no seu Minecraft. E, mano, vocês vão ver aí a diferença quando você for jogar aí, né, no seu Minecraft. Você vai ver muita diferença, eu garanto isso pra vocês, tá? E agora eu vou estar ensinando pra vocês, né, a como tá instalando essa textura aqui. Então bora, então, para o tutorial. E, galera, pra esse tutorial aqui, eu vou utilizar aqui o X-File Explorer, tá? Que é um gerenciador de arquivos aí muito bom. Eu vou deixar pra vocês o download dele aí na descrição, se você não tem, tá? Quando você entrar aqui nele, você vai lá em cima na esquerda, naqueles três tracinhos ali, tá, ó. E você vai aqui em local, tá, ó. Vai aqui em download, beleza, espera aqui um pouquinho. E eu vou deixar pra vocês o download desse arquivo aqui na descrição, tá, que vai ser a textura. Então você vem aqui, ó, você segura nele, vai aqui em mais e vai aqui em extrair para, tá, ó. Deixa a primeira opção aqui mesmo e vai aqui em ok e pronto, vai estar vindo aqui, ó, esse arquivo aqui, tá, ó, que eu tô segurando aqui agora. Agora é só você vir aqui, ó, segura nele, aí você vai aqui embaixo em copiar, aí você volta aqui, ó, vai aqui em games, vai com ponto Mojang e vai aqui em Resource Pack, tá, ó. Beleza, aí você cola aqui e pronto, tá? Vou tá fazendo aqui de novo, ó, você vai aqui em Download, né, que é onde vai estar aqui o arquivo quando você baixar. Aí você vem aqui, ó, segura nele, vai aqui em Copiar, aí você volta aqui, né, só arrastar pro lado que você volta. Vai aqui na pasta Games, tá, que é a pasta do seu Minecraft. Se você tem um Minecraft, você vai ter aqui a pasta Games, tá? Vai aqui em com ponto Mojang, que é a primeira, e escolhe aqui a Resource que tá aqui embaixo, tá, ó, que é essa aqui, e não é essa aqui, ó, tem essa outra Resource aqui, tá? É só que tá escrito Resource Packs, clica nela e cola aqui, tá? No caso, como eu já colei, né? Ela já tá ali. Agora é só você entrar no seu Minecraft e instalar lá, beleza? Quando você entrar aqui no seu Minecraft, é só você tá vendo aqui em jogar, né? Vai aqui em criar novo mundo, ou você pode estar colocando aí no seu próprio mundo, tá? Você vem aqui em pacote textura, meus pacotes e instala aqui, ó, essa Minecraft Saturação Pack, tá? Pacote de comportamento não precisa instalar nada, né? Até porque não é um addon. E você pode estar criando aqui um mundo de boa, não precisa ativar nenhuma opção também, tá? Porque é textura,
textura não precisa, tá? Aí você entra aqui no mundo, ó, e já vai estar funcionando aqui de boa no seu mundo aí, beleza? Bom, galera, mas então é isso. Já vai deixar seu like aí. E também se inscreve no canal se você não for inscrito. E também me segue lá no Instagram. E é isso. Valeu, falou, Z. Fui! You must pay, yeah, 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 for your sins and all.